Bem-vindo a mais um podcast do Sr. Tanquinho. Eu sou o Guilherme. E eu sou o Rony. E aqui a nossa missão é deixar você no controle do seu corpo. Esse podcast é um oferecimento da loja online Tudo Low Carb. E o que é a loja online Tudo Low Carb? Bom, a Tudo Low Carb é uma loja que vende, como o próprio nome já diz, somente produtos que se encaixam numa dieta low carb e cetogênica. Lá você vai encontrar de tudo, desde farinhas, farinhas de amêndoa, farinha de amendoim, farinha de coco, farinha de linhaça, adoçantes, xilitol, eritritol, estévia, dentre muitos outros temperos e produtos naturais feitos com comida de verdade. O mais legal é que a gente conhece a dona, é a Eliana, a gente já até entrevistou aqui no podcast, e a Eliana nos garantiu que ela está sempre procurando na internet para garantir que a Tudo Low Carb tenha os melhores preços dos adoçantes xilitol, eritritol e da farinha de amêndoa, que, segundo a gente, são os ingredientes mais importantes se você quer fazer receitas low carb. Então, se esse é seu caso, se você quer comprar xilitol, eritritol e farinha de amêndoas com o melhor preço da internet, é só você acessar tudolowcarb.com.br, porque lá é garantido que você vai encontrar. E você pode aproveitar para comprar diversos outros produtos low carb com qualidade. Este podcast também é um oferecimento do Aikito. E o que é o Aikito? Bom, o Aikito é um aparelhinho que serve para medir o seu nível de cetose através do hálito. Bom, a gente achou muito interessante esse aparelho porque você pode saber o seu nível de cetose sem ter que furar o seu dedo ou fazer um exame de sangue para isso. É um aparelho realmente revolucionário no mercado e o mais legal é que ele é uma tecnologia 100% brasileira. O Iago, que foi o seu criador, entrou em contato com a gente e a gente achou super legal divulgar essa iniciativa. E é por isso que hoje o Aikito é um dos patrocinadores aqui do podcast. A gente recomenda que você conheça esse aparelho se a sua intenção é saber o seu nível de cetose. É só acessar o Aikito, que é uaiketo.com.br. E ele tem esse nome porque, além de ser brasileiro, ele é mineiro. Então, nada melhor que um trocadilho, o Aikito. Fala, Tanquinho e Tanquinha. Esse podcast está sendo oferecido a você por nós. Isso, por mim e pelo Rony e pelo nosso programa Guia Dieta Cetogênica. O Guia Dieta Cetogênica é um curso em vídeo com todas as informações passo a passo para você seguir uma dieta cetogênica de sucesso. E como bônus para você que escuta os nossos podcasts, a gente colocou dentro do programa, na área de membros especial, todos os nossos produtos já publicados até hoje. Então, são dezenas de livros de receitas, são centenas de receitas. Tem também o nosso livro de texto e teoria, né, das 120 dúvidas sobre alimentação saudável respondidas, que foi elogiado inclusive pelo Dr. Souto, pelo Rodrigo Bomeni, pelo Danilo Balu e por vários e vários convidados que já passaram pelo nosso podcast. E tem tabelas, infográficos, textos explicativos, resumos em PDF, um grupo secreto no Facebook e muito, muito mais. Então, convido você a conhecer o nosso programa Guia Dieta Cetogênica. O jeito mais fácil de fazer isso é acessando o senhortanquinho.com/GDC. Letra G de guia, D de dieta e C de cetogênica. senhortanquinho.com/GDC. Você vai ter acesso ao programa completo e a gente vai amar te receber lá dentro da área de membros. Vamos para o episódio. Fala, Tanquinho e Tanquinha. O áudio que você vai ouvir aqui foi extraído de um vídeo do nosso canal do YouTube. Então, se a gente mencionar esse vídeo, outro vídeo, essas coisas, você já sabe por quê. Agora, se você não acompanha o nosso canal do YouTube, tá perdendo também. É só acessar lá youtube.com/senhortanquinho ou digitar no Google YouTube Senhor Tanquinho ou digitar no YouTube Senhor Tanquinho que você vai ver que a gente posta vídeos novos para você todas as semanas. Fala, Tanquinho e Tanquinha, bem-vindos a mais um vídeo aqui do nosso canal. Eu sou o Guilherme, do site Senhor Tanquinho, e hoje eu vou responder uma pergunta que a gente sempre recebe no e-mail ou nos comentários em qualquer lugar. A pergunta é mais ou menos assim: eu sigo a dieta certinha durante o dia, porém, quando chega a noite, eu tenho muita vontade de comer doce ou outros carboidratos. O que eu posso fazer? Você se identificou com essa pergunta? Se sim, já deixa o seu like aí, o seu joinha, o seu gostei aqui no vídeo, porque eu vou falar sobre isso agora. E também se inscreve no canal se ainda não é inscrito para receber vídeo novo toda quarta-feira. Vamos lá para a resposta agora. A verdade é que muita gente
tende a fazer a dieta mais ou menos certinho durante o dia, porém o grande fator de descontrole para eles, que pode se manifestar bastante à noite, é o estresse ou ansiedade, ou chamado comer emocional. Sendo que o estresse pode afetar o seu comportamento e até mesmo os tipos de comida que você come e que você tem vontade de comer, e pode inclusive levar ao ganho de peso. Um dos motivos principais pelos quais isso acontece é o hormônio chamado cortisol. Esse hormônio te dá mais fome e também pode te deixar justamente com vontade de comidas ricas em energia, especialmente porcarias processadas, né? Aí a gente tem as comidas que são tanto os carboidratos refinados, quanto também comidas que são carboidratos refinados com gordura junto, do tipo pizza, donuts, sorvete, enfim, bastante porcaria mesmo. E a culpa é desse hormônio chamado cortisol. Agora, como que a gente faz para lidar com o cortisol? A pesquisa científica vem mostrando que tem várias maneiras da gente lidar com eles. E uma das mais simples e baratas é simplesmente fazer uma caminhada. Uma caminhada pode parecer até bobo, mas tem pesquisas aí suportando que fazer uma caminhada aí de meia horinha, por exemplo, na hora do almoço, pode diminuir os seus níveis de cortisol e também te ajudar até mesmo a dormir melhor. Sendo que dormir mal é um dos motivos da produção continuadamente elevada de cortisol, porque para o seu corpo, a privação do sono é um tipo de estresse. E o cortisol é o chamado hormônio do estresse popularmente, justamente porque ele fica elevado e pode te levar a escolhas ruins. Então esse é um ciclo vicioso. Então começar com uma caminhada aí já está provado que pode te ajudar a ter menos vontade de comer carboidrato à noite. Olha só que loucura, mas é a ciência. Porém, não é só o estresse que pode te fazer ter vontade de carboidratos à noite. Eu vou elencar aqui alguns fatores que a gente já sabe que podem estar ligados a esse fenômeno e que você pode endereçar agora que eu vou falar pra você quais são eles. O primeiro fator é você passar fome durante o seu dia todo. A verdade é que eu mesmo passei por esse desafio justamente porque em várias dietas que eu fazia antigamente eram dietas de fome. Tentava emagrecer contando as calorias, passava fome o dia todo e aí de noite, depois do jantar, eu comia igual uma capivara raivosa e não tinha jeito de emagrecer fazendo isso. Então, você pode tentar investir em alimentos e refeições que te deixem com bastante saciedade. Você pode caprichar nas quantidades e justamente investir em comidas que te ajudem a não sentir fome o tempo todo. A gente já fez um vídeo sobre saciedade que eu vou deixar linkado aqui no cartãozinho no canto da tela. E aí você vai poder saber quais são algumas estratégias para você emagrecer sem passar fome. Passar fome é um dos grandes problemas que te deixa com vontade de comer porcaria durante a noite. A gente já falou brevemente do segundo fator agora há pouco, mas é a falta de sono. Infelizmente, a falta de sono não só eleva o cortisol, como também pode levar à resistência à insulina, que também está ligada a você querer mais comidas porcaria e lidar pior com elas. O seu corpo vai ter uma resposta insulinêmica, né? Vai reagir pior a esses alimentos. Então, se você conseguir regularizar o seu sono, com certeza você já vai estar reduzindo aí um dos fatores que estão ligados a essa vontade louca de comer carboidratos durante a noite. O terceiro fator são maus hábitos durante a mesa, que na verdade envolvem não comer na mesa. O que eu estou querendo dizer com isso? Por exemplo, você talvez não esteja com uma vontade tão grande de comer pipoca ou batata Ruffles ou alguma coisa assim. Porém, se você pega um saquinho desses e vai sentar na frente da televisão, com certeza você não vai comer 5 ou 6 pipocas, você vai comer o saco inteiro, no mínimo 100 gramas, 200 gramas aí de pipoca. Então, se você tivesse consciente, se você tivesse presente no momento em que você está fazendo a sua refeição, com certeza você ia conseguir sentir melhor os sinais de saciedade, né? Comendo com calma e prestando atenção no seu alimento em vez de comer enquanto faz alguma outra coisa. E o quarto fator são as flutuações do nível de glicemia sanguínea. Na verdade, o que acontece é que se você fica comendo carboidratos de maneira irregular, comendo lanchinhos ou comendo, por exemplo, uma fruta como lanche, ou não está comendo aí proteínas e gorduras e fibras suficiente na sua alimentação, você pode acabar andando nessa chamada montanha-russa da glicose sanguínea, que tem um pico de glicose, depois ele abaixa, e aí você fica com fome e se sente mal, e aí você come de novo, e sobe de novo, e desce de novo. Isso é muito ruim. Uma dieta baixa em carboidratos aí, e mais rica nesses alimentos que eu falei, nesses nutrientes que eu falei, proteínas, gorduras saudáveis, fibras alimentares, pode te ajudar a controlar isso. Mas é claro que se você fizer alguns lanches ruins, algumas escolhas ruins ao longo do dia, aí isso pode piorar também. Então é interessante você ter essa atenção a mais com os nutrientes que você está ingerindo, especialmente se você já tem algum tipo
de flutuação nisso naturalmente, por conta talvez também da resistência à insulina que a gente mencionou. Sendo que existe um quinto fator aqui que não acontece para todo mundo, não é tão fisiológico quanto os outros quatro que eu mencionei até agora, mas que também pode sim estar ligado a essa questão, que é a questão da mentalidade de proibição. Isso quer dizer o seguinte: muitas pessoas, quando começam uma nova estratégia alimentar, uma nova dieta, elas ficam com aquela sensação ruim de que, mas eu nunca mais vou poder comer isso. Elas ficam com uma certa escassez dos alimentos que elas mais gostam, por exemplo, o pudim da avó, o bolo da mãe, enfim, algumas comidas que têm um valor emocional para elas. Então, se você fica com a ideia de que eu nunca mais vou poder comer tal coisa, você fica com vontade justamente daquilo, naquela velha ideia de que o proibido é mais gostoso. Justamente por isso, pode ser interessante você tirar, por exemplo, uma refeição livre ou um dia livre por semana, ou a cada 2 semanas, a gente já falou sobre exceções em um outro vídeo, mas pode ser interessante para você pré-agendar essas coisas para não ficar querendo o bolo da avó, ou o biscoito recheado, ou a comida da mãe, ou qualquer coisa que você tenha um apego emocional todos os dias. Você não fazer uma noite de filme com um pote de sorvete todos os dias. Você faz isso uma vez a cada 7, ou 14, ou 30 dias, enfim, e sabe que não vai querer isso, não precisa disso, porque você não está privado para sempre. Esse é um fator mais raro, não acontece com todo mundo, tem gente que fica muito bem, sem exceções, mas que para muitas pessoas é o único jeito de fazer elas seguirem uma dieta, é se elas seguirem a dieta durante 6 dias por semana e um dia ficar um pouco fora, pelo menos para pegar o ritmo, depois elas conseguem mudar isso. Mas tem gente que, se não fizer um dia livre por semana, acaba tendo todos os dias livres. Agora, mudando um pouco a tônica do vídeo, não necessariamente comer carboidratos à noite é uma coisa ruim, especialmente se você já tiver no peso que você deseja ou se você tiver uma demanda mais específica por eles. O que eu quero dizer com isso? Quero dizer se você, por exemplo, acabou de treinar. Isso porque comer carboidratos à noite, para muitas pessoas, é o melhor momento do dia para comer, especialmente se você acabou de treinar, vai ser sua última refeição e depois você vai dormir. Isso porque comer carboidratos à noite, especialmente se você lida bem com eles, pode te ajudar a talvez até mesmo dormir melhor, porque eles são precursores importantes de uma substância chamada triptofano, que pode ajudar você a dormir melhor. Mas é claro, isso não acontece para todo mundo, muita gente fica muito bem sem os carboidratos, só estamos dizendo que se você for comer carboidratos, com certeza depois do treino ou durante a noite, né, antes de dormir, é bem melhor do que de manhã. Mas agora, será que tem tanto problema assim comer carboidrato à noite? Não. E por quê? A noite é um dos melhores momentos para você consumir carboidratos. Isso vai na contramão do que muita gente acredita, do que se eles comerem carboidrato depois das 7 da noite, tudo vai virar gordura e alguma besteira do tipo. A verdade é que nosso corpo não tem um relógio interno que fica olhando e 6h59... posso comer carboidrato, 7 e 1 vai virar tudo gordura. Não funciona assim. E é mais importante a sua ingestão total durante o dia do que o momento exato em que isso acontece. Especialmente se você é uma pessoa normal do dia a dia, tá tentando perder peso. Eu não tô falando aqui de atletas que treinam 2 vezes por dia. Para eles, esse tipo de timing é muito mais importante que para nós, meros mortais. Mas então, resumidamente, o melhor horário para comer os carboidratos, na minha opinião, é depois do treino. O segundo melhor é durante a noite. É claro que se você treinar à noite, depois fizer uma refeição, esse é o melhor horário. E é bem pior você consumir de manhã, porque muita gente acha que comendo à noite eles não vão engordar porque não vão usar energia. Mas se você está sentado na sua mesa trabalhando de dia ou se você está dormindo, seu gasto calórico é quase igual, não tem tanta diferença assim. Então não tenha culpa de comer à noite o seu carboidrato se você preferir comer ele durante a noite. É mais importante a sua ingestão total e a sua escolha dos alimentos. Com certeza, é muito diferente você comer o carboidrato que vem, por exemplo, de uma abóbora ou de uma cenoura, do que comer o carboidrato que vem de um pão. Com certeza, comer, por exemplo, uma cenoura, que nem tem tanto carboidrato assim, mas comer uma cenoura cozida à noite com uma carne moída é bem melhor para você do que comer um pão francês com geleia. Não importa o horário em que você faça as escolhas. É muito mais importante quais escolhas você faz no dia a dia do que o horário exato em cada coisa dessas acontece. Então era mais ou menos isso, espero que você tenha gostado, espero que essas dicas sejam úteis para você não sofrer com essa vontade de carboidratos à noite. Já sabe, deixa seu like aqui no vídeo e conta aí qual que é o seu problema desses que eu mencionei, desses fatores, qual que você acha que é o que está impactando você e impedindo você de ter uma dieta 100% perfeita o tempo todo. Se tiver perfeita, comenta também e assiste um outro vídeo que a gente deixou para vocês, que está aqui do lado, você vai gostar também. Valeu, até semana que vem, um forte abraço do Sr. Tanquinho. Fala, Tanquinho e Tanquinha, esse podcast está sendo oferecido a você
Por nós, isso, por mim e pelo Rony e pelo nosso programa Guia Dieta Cetogênica. O Guia Dieta Cetogênica é um curso em vídeo com todas as informações passo a passo para você seguir uma dieta cetogênica de sucesso. E como bônus para você que escuta os nossos podcasts, a gente colocou dentro do programa, na área de membros especial, todos os nossos produtos já publicados até hoje. Então, são dezenas de livros de receitas, são centenas de receitas. Tem também o nosso livro de texto e teoria, né, das 120 dúvidas sobre alimentação saudável respondidas, que foi elogiado inclusive pelo Dr. Souto, pelo Rodrigo Bomeni, pelo Danilo Balu e por vários e vários convidados que já passaram pelo nosso podcast. E tem tabelas, infográficos, textos explicativos, resumos em PDF, um grupo secreto no Facebook e muito, muito mais. Então, convido você a conhecer o nosso programa Guia Dieta Cetogênica. O jeito mais fácil de fazer isso é acessando o senhortanquinho.com/GDC. Letra G de guia, D de dieta e C de cetogênica. senhortanquinho.com/GDC. Você vai ter acesso ao programa completo e a gente vai amar te receber lá dentro da área de membros. Você acabou de ouvir mais um episódio do podcast do Sr. Tanquinho. Não deixe de se inscrever para não perder nenhum episódio com os maiores especialistas para a sua saúde.